galera do canal, meu ranchinho feliz. Galera, eu sou Mônica Carvalho, seja bem-vinda aqui no canal. Quem está chegando aqui pela primeira vez, então muito obrigada. Galera, no vídeo de hoje eu estou mostrando aqui, é um vídeo curto, né? Mostrando aqui só o trabalho aqui desse trator, que está aqui gradeando, nivelando aqui a terra aqui, ó. Todo esse espaço aqui, galera, ó. O trator está trabalhando aqui agora, nivelando aqui essa terra, já nivelou aqui, pessoal, desse lado, agora está do lado de lá, para a gente poder estar trabalhando aí, pessoal, poder estar plantando aí umas mandioquinhas, plantando uma feijão, batata doce e mais outras coisas aí, né, galera? Tem essa parceria, né, a prefeitura é sempre aí colaborando com o pequeno, dando suporte, ajudando, e a gente tem que agradecer, né, pessoal? Olha só, galera, ó, belo trabalho aqui que estão fazendo aqui. E a gente só tem a agradecer aqui a Prefeitura Municipal de Campo Novo do Parecis e todos os envolvidos, né, para que esse trabalho aconteça aí, galera, ó. Tratorzão aí, dando suporte. E é isso aí, juntos somos mais fortes. Então, galera, assiste o vídeo aí. E é isso aí, simbora pro vídeo. Fala, galera do canal, meu ranchinho feliz. Galera, ó, tratorzão aí passando aí, pessoal, nivelando a terra aí, pessoal. Já gradeou, esperou uns dias, né, esse matinho nascer, a semente, né, de germinar, e agora tá passando de novo, galera. Olha só que legal. Tratorzão aí da Prefeitura Municipal de Campo Novo do Parecis, dando suporte aos pequenos produtores aqui do município, da agricultura familiar. Olha só, galera. E esse pedaço aqui, pessoal, a gente vai plantar aqui um feijão, plantar uma rama de mandioca, batata. A gente vai estar usando todo esse espaço aqui, ó. E a gente vai usar ele para estar plantando esses produtos aqui. Tempinho de chuva, galera. Choveu um pouquinho ontem. E olha só. Lá vem um tratorzão aí da prefeitura. Campo Novo do Parecis. E é isso aí, galera. Aqui nessa terra, tudo que se planta dá, né? Se você planta, você colhe, você produz. Você colhe os frutos depois, né, galera? E é isso aí, galera. O pessoal da prefeitura aqui do município de Campo Novo do Parecis, dando todo o suporte aqui para os pequenos produtores aqui. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Juntos somos mais fortes. Canal Meu Ranchinho Feliz aqui, mostrando pra vocês aqui, galera, o trabalho aqui no sítio Nossa Senhora Aparecida. Olha só a paisagem, galera, ó. Aí, galera. Tratorzão aí todo vapor, galera. Trabalhando aqui, nivelando aqui essa terra, galera. Aproveitar essa chuvinha aí, ó. Deus tá mandando pra nós agora nessa época, pessoal. E aproveitar para estar plantando aí, pessoal. Pessoal, ali embaixo fica a casa, ó. Casa que a gente mora lá embaixo, aquela casa laranja. A caixa d'água logo mais, ó. E aqui é o pedaço que a gente vai estar mexendo com ele, trabalhando. E lá para cima, galera, ali tem um pasto do gado, né? E é isso aí. Puxar aqui o zoom, ó. Mostrando aqui, ó, o trator aqui trabalhando, pessoal. Nivelando aqui a terra. Que coisa maravilhosa. E é isso aí, meu povo. Galera, se você gostou desse vídeo, tá gostando aqui,
do canal aqui, meu ranchinho feliz. Bora tá se inscrevendo aí, deixando um like para fortalecer. Comenta aí, galera, os vídeos. E é isso aí, pessoal. É sempre bom e importante, né, a gente tá recebendo um retorno aí do pessoal, se tá gostando aqui dos vídeos que a gente posta e tudo mais. A gente fica muito honrado de tá fazendo esse vídeo aí, mostrando aqui um pouco do nosso trabalho. Lá vem o trator de novo, gradeando, ó, deu uma volta ali. E agora vai vir com tudo. Aí, pessoal, nivelando essa terra, olha como tá ficando bonito aqui, pessoal. Só no jeito de plantar aqui, ó. Aqui eu tô do lado da cerca, galera, ó. E é isso aí. Então, pessoal, mostrando pra vocês aqui. E ali, pessoal, uma família de quero-quero. Tá ali no meio. Com certeza deve ter algum ninho por ali. Tem várias corujinhas ali no meio do pasto também. O trator tá gradeando tudo aí, galera. É isso aí. Hoje ainda ele termina, pessoal. Hoje ainda ele termina de fazer todo esse trabalho aqui, ó. Um trabalho rápido, né? Já tá gradeado, né? Já foi gradeado dias atrás e agora tá sendo nivelado, galera. Olha aí, já com o intuito de quê? Esse mato, galera, que germinou aí, esse matinho que vocês estão vendo aí que nasceram, né? Com essa nivelação aí, ó, vai tá matando todo esse mato aqui. E não vai estar nascendo já um mato tão, sendo bastante mato igual nasceu. Por quê? Gradeou, matou o mato. E os que tinha já germinaram tudo, nasceram tudo. Aí sementinha, né? E agora passando a niveladora, né? Já ajuda bastante, né? E o mato que tiver aqui não vai ser muito, vai ser um mato mais pouco. Aí com a enxada vai dar para conseguir controlar esse mato que vem surgindo aí, que vem a surgir aí, galera. Então é isso aí, galera. Quando terminar, o trator terminar de fazer todo o serviço, vou mostrar para vocês aqui, pessoal, como é que ficou essa área quando ele terminar tudo. Aí eu vou estar mostrando para vocês direitinho, para o vídeo não ficar muito grande, né? Eu vou, quando ele terminar tudo, eu vou estar filmando aí o resultado para vocês, pessoal. É isso aí. Vamos deixando aí, vamos comentando aí. E simbora, galera. Pra cima, sempre pra cima. Juntos somos mais fortes.